O primeiro livro que eu quero mostrar é esse aqui, Feminismo e Arte, um estudo sobre Virginia Woolf, do Herbert Marder, que agora ele até lançou, está nas livrarias brasileiras, uma biografia da Virginia escrita por ele. Aí ele aqui relaciona o foco, né, do livro, ele relacionar a literatura da Virginia com a questão do feminismo, mas o feminismo não entendido apenas sobre aquela questão de igualdade, entre homens e mulheres, singularidades de homens e de mulheres, mas também com algumas ideias bem próprias, bem pessoais que a Virginia Woolf tinha e que aí o Marder explora nesse livro aqui. Por exemplo, quando ele resgata a ideia que ela tinha de que há artistas, homens ou mulheres, mas eu estou me lembrando especialmente de alguns artistas homens, que a Virginia acreditava que tinham aquilo que ela chamou de mentes andróginas, que eram capazes de pensar e de escrever tanto como se fossem homens, como se fossem mulheres. Eles tinham uma capacidade de compreender o todo, né? A sexualidade como um todo. Aí eu me lembro que ele lembra nesses textos, ele resgata alguns textos da Virginia em que ela dizia, por exemplo, que o poeta inglês John Keats tinha uma mente andrógina, mas que o romancista russo Tolstói, por exemplo, ele tinha uma mente eminentemente masculina, né? A forma como ele escrevia, a forma como ele olhava personagens e como ele tratava personagens era uma maneira de olhar sempre totalmente masculina, sem nenhuma capacidade de empatia com o modo de olhar feminino. Eu gostei muito desse livro, mas eu tenho que reler, porque eu li ele faz muitos anos. Foi. Eu tenho aqui 93, 1993, então tem muito tempo. Esse aqui é o livro com vários ensaios que eu falei, do Franklin de Oliveira, um crítico brasileiro. Eu havia lido um livro dele muito interessante lá na biblioteca em que eu trabalho, A Semana da Arte Moderna na Contramão da História, que é desafiador e desmistifica muito a Semana da Arte Moderna. Perdão aos que gostam da Semana da Arte Moderna e que estão acostumados a estudar da forma como a gente estuda na escola e como eu mesmo estudei, mas ele vai fundo naquela questão da Semana da Arte Moderna. É um ensaio longo, tem outros ensaios no livro, mas esse é o ensaio que dá o título porque ele é extenso e aí ele vai desmistificando muita coisa que a gente acredita e que estuda até a respeito da Semana da Arte Moderna e das suas figuras-chave. E eu achei muito legal que algumas, no caso, uma figura da Semana da Arte Moderna, que sempre me pareceu uma fraude, ele disse a mesma coisa. Aí eu pensei assim: ah, que bom, não sou só eu que acho isso. O Franklin de Oliveira tem um ensaio muito bom nesse livro aqui, um ensaio extenso com mais de 30 páginas, a propósito do Thomas Mann, que eu também terei de reler, porque eu li em 2006 e eu ainda não havia lido o Doutor Fausto nem Morte em Veneza, que foram os primeiros livros que eu li do Mann. E aí eu tenho que retomar, mas eu estava relendo uns pedacinhos depois que eu reencontrei esse livro, que estava perdido lá no meio das minhas prateleiras. Aí eu peguei e reli umas partes do artigo sobre o Mann e fiquei com pena de não ter aproveitado pro vídeo a respeito do Doutor Fausto. Teria enriquecido o vídeo. Esse aqui é talvez, se não o melhor dos livros de crítica literária sobre um autor que eu tenho, é certamente um dos três melhores. É um espetáculo esse livro, um espetáculo, do Luiz Felipe Condé, Crítica e Profecia, A Filosofia da Religião em Dostoiévski. É um espetáculo, é um espetáculo. Tá cheio de marcas, de sublinhados aqui a lápis que eu fiz, de notas nas margens que eu fiz, porque ele se propõe a analisar, a fazer filosofia, analisar e buscar a filosofia da religião dentro da literatura do Dostoiévski. Então ele vai para os Irmãos Karamazov, para o Idiota, para os Demônios, né? Vai passando pelas obras do Dostoiévski, mas antes ele faz um longo ensaio introdutório a respeito da Igreja Ortodoxa,
que a gente quase não conhece. A gente conhece no Ocidente a tradição do cristianismo, que é a Igreja Católica e a Igreja Protestante, né? A Igreja após a Reforma. Então, a gente não conhece essa terceira tradição, que é a tradição da Rússia e da Grécia, né? A Igreja Ortodoxa. E aí a gente tem a Igreja Ortodoxa grega, a Igreja Ortodoxa russa, e ele faz um ensaio longo no início, nos mostrando quais são as diferenças, né, do pensamento da Igreja Ortodoxa, da teologia mesmo e da prática teológica da Igreja Ortodoxa, devocional da Igreja Ortodoxa, em relação às duas vertentes que a gente tem do cristianismo no Ocidente, que a gente está familiarizado, que é o cristianismo dentro do pensamento católico, da prática católica e dentro do protestantismo. E aí ele nos apresenta isso justamente para fazer com que os leitores não familiarizados entendam daquilo que o Dostoiévski está aludindo, que ele está falando, que ele está problematizando nos seus livros. Muito bom, muito bom. Eu sublinhei muita coisa mesmo, vale a pena. É assim, é preparatório mesmo para você fazer aquela leitura do Dostoiévski sem ficar meio perdida naquelas referências que ele faz à Igreja Ortodoxa, à Igreja Ortodoxa e à prática dessa Igreja Cristã, que a gente tem pouco conhecimento, né? Esses dois aqui são sobre o Shakespeare. Esse aqui é da nossa autoridade, maior autoridade brasileira em Shakespeare, que é a Bárbara Eleodora. O Homem Político em Shakespeare, que ela vai analisando a questão política e a forma como o Shakespeare via a política e o papel dos líderes, né, políticos, dos homens de poder, nas suas peças, como Rei Lear, Macbeth, A Tempestade. E ela tem assim umas observações que eu, que já reli muitas dessas peças, eu não tinha prestado atenção. A Bárbara Eleodora vai chamando a atenção da gente para certas sutilezas do texto do Shakespeare, em alguns diálogos, algumas frases que realmente tinham me passado e não tinham me feito refletir. Não, eu não tinha prestado a devida atenção. Então, ele é bem interessante, é muito bom, porque ela esmiuça algumas coisas do texto, né, shakespeariano, com esse enfoque, o enfoque do homem político, do homem que detém poder dentro das peças do Shakespeare, e qual seria o papel, e qual seria o ideal do Shakespeare, do homem político. Será que o Shakespeare tinha uma filosofia política? E qual seria essa filosofia política? Aí a Bárbara Eleodora vai expondo aqui. Aí ela bate um pouquinho de frente com o Harold Bloom, porque o Bloom defende que o Shakespeare não tem uma visão positiva da filosofia política nas suas peças, que quem procura isso nas peças do Shakespeare está delirando, né? E aí a Bárbara Eleodora já defende que não, que o Shakespeare tem uma filosofia política e que ela está bem expressa nas suas peças, e aí ela vai pegando trechos e trechos de algumas dessas peças. Excelente. O outro livro sobre o Shakespeare também é de uma mulher, mas é uma australiana, que foi professora há muitos anos na Inglaterra, que é a feminista Germaine Greer, que é um livrinho fininho, mas muito bom, Shakespeare. Saiu há muitos e muitos anos pela Jorge Zahra. A tradução é da Bárbara Eleodora, e até as orelhas são assinadas pela Bárbara Eleodora, falando da competência da Germaine Greer para falar do Shakespeare. E é interessante aqui, porque aí ela faz um resumo. O primeiro capítulo é um resumo daquilo que se sabe da vida do Shakespeare. Depois vem poética, né, a maneira como Shakespeare tratava a poesia nas suas peças, a sua estrutura poética, né? A questão moral, a questão da ética, política também, teologia, sociologia e depois vem algumas leituras que ela sugere, né, para completar o estudo de quem quer se aprofundar no Shakespeare. É fininho, mas é assim, é básico. Ele dá uma boa introdução ao pensamento do Shakespeare. Outro que é uma boa introdução, mas dessa vez ao Dante, é desse autor brasileiro aqui, o Jaime Mazon. Dante e a Divina Comédia. É muito, muito bom assim, porque ele é uma verdadeira introdução, ele vai destrinchando. Ele não é profundo, não se espere
Não é o propósito. Ele vai tornando mais claro, né, aquela arrumação no poema da Divina Comédia, de como é que é organizado o inferno, como é que é organizado o purgatório, como é que é organizado o paraíso. Ele faz, inclusive, um desenho aqui, né, para tornar isso mais claro. Deixa eu ver se eu acho. Eu devia ter marcado para mostrar. Ó, esquema do inferno dantesco. Aí ele divide aqui como é que está dividido no texto, né? O primeiro círculo, o segundo círculo, né? E os tipos de pecadores em cada círculo. Então, esses esqueminhas que ele apresenta, tem outros desenhos que eu não estou achando agora. Esses esqueminhas que ele vai apresentando facilitam a gente, na hora que lê, não ficar assim meio perdido. Ah, que círculo mesmo que ele está falando? Quais são os criminosos? Quais são os pecadores desse círculo? Então, isso ajuda. E tem outros desenhos aqui também, mas é que eu não estou achando. Mas é muito gostosinho. Agora, não é um livro profundo, é um livro mesmo introdutório, para quem quer entrar na Divina Comédia e não ficar assim muito perdido. E é bem fácil de ler.